Pessoal de Bitinga, para quem não me conhece, eu sou Ulisses Orefes. A maioria me conhece pela corretora de seguros, que eu trabalho na Procar, a corretora da minha propriedade. E hoje nós estamos aqui para mostrar uma particularidade, que é esse hobby que eu tenho de marcenaria. Aqui é minha oficina. E dentre as coisas que eu gosto de fazer, o que eu mais gosto de fazer é instrumento musical. Eu faço violas, são essas violas aqui. Faço já uns 6 anos e tenho feito aí já umas 10 violas, das quais tenho umas aqui em casa e algumas eu vendi. Vou deixar meu telefone aí para algum interessado, que é o 99616898, acrescente um 9 na frente. E esse instrumento, ele é todo de madeira, é todo artesanal e vai custar de 2 a 3 mil reais. E é um bom instrumento, posso dizer. Quanto tempo demora para você fazer uma viola dessa? Duílio, se eu tivesse disponibilidade de tempo, eu faria ela em 60 dias. 60? 60 dias. Mas como a gente tem bastante compromisso com o trabalho e outros compromissos também, um pouco de preguiça, acaba demorando até 4 meses para fazer um instrumento desse aí. Muito obrigado, amigo. Obrigado, Duílio. Meus amigos, essa aqui é uma viola que eu estou fazendo. Observe que ela já está no formato definitivo dela. Eu só vou dar algumas características. Isto aqui vai ser o fundo do instrumento, que é madeira escura. Aquela madeira ali, a madeira clara, que é a frente, é a escala, isso vai se transformar no braço. E isto aqui é esse reengrosso aqui, que dá a forma no instrumento definitivo. E aqui, logicamente, a forma do instrumento. Pessoal, eu vou demonstrar para vocês aqui como é que faz o reengrosso. Esse reengrosso é aquela parte que vai por dentro do instrumento e que dá a forma definitiva e o reforço para colar as partes. Vai ficando assim, dessa forma. Essa aqui é a peça depois de pronta. Ela fica toda cortada, por isso ela aceita fazer a curva do instrumento.